Olá, queridos, beleza? Leandro para mais um vídeo aqui para vocês. Fazendo aqueles vídeos um padrão. Lembra, galera, que a gente botava aqui no chão e fazia vídeo aqui para vocês, na humildade, falando aqui o que é que eu acho a respeito desses aparelhos. Vamos falar sobre o Z América e o porquê eu indico esse produto aqui para vocês e no histórico de todas as coisas relacionadas ao funcionamento dos seus processadores e servidores. Como vocês estão vendo, está saindo diversas atualizações aí para os processadores Alitec. Constantemente, isso está deixando muito cliente insatisfeito e instaladores com problemas com cliente. Geralmente, os instaladores é o que faz o mundo girar nesses aparelhos. Os instaladores e antenistas. Os pessoal que compra de muito para vender. E a gente no canal aqui passa para eles os aparelhos que realmente compensa por análise técnica, por conhecimento, por experiência também de análise de servidor, certo? E pelo histórico da marca, fato. A Z América, ela não é ruim, ela precisa melhorar em muitos pontos, com certeza. O grupo da Tocom foi para lá para ajudar a melhorar e saiu da Tocom, né? E o que acontece? Lançaram diversos aparelhos. Com o suposto processador, como vocês sabem, que rodava Deus e o mundo, né? Como ele fala, né? Só que vocês sabem, quem é técnico, tanto é que sabe muito bem, que vocês podem trocar esse processador aqui, o 6628, vocês podem colocar o 6622, você pode colocar aqui homologado um 6629, que é o mais novo, que vocês nem sabiam que existia, mas existe o 6629, vocês podem pesquisar no Mercado Livre, tem, até autenticado, eu acho. Pergunte se é homologado ou não, se vocês quiserem comprar, no Mercado Livre tem muito. Bom, mas vamos focar aqui no funcionamento da marca. Galera, se você for pensar em comprar a Z América, se você for pensar em comprar Free Sky, é porque eu não tenho ele aqui, por isso que eu não estou com ele aqui do lado. Se vocês for pensarem em comprar Tanig, não compre Alitec. Em relação ao servidor G-Share, os Alitec têm uma fragilidade na segurança do sistema. Isso já não é de agora, isso já faz tempo. E o que é que acontece? A cada tempo, ele suspeita que alguém está utilizando ou se beneficiando do link dele, ou eles conseguem encontrar através do servidor dele, e derruba pelo IKS, pela internet, o sinal, ou derruba o sistema automaticamente através de duas antenas. E depois está uma atualização. Melhoria de conectatividade, mas a melhoria é uma segurança. A melhoria de conectatividade significa: estamos mexendo na segurança para que ninguém utilize o aparelho. Então foi encontrada uma falha de segurança. Aí o que é que eles fazem? Desliga. Vocês, sem ter nada a ver, fica no apagão, sem saber o que aconteceu. Liga para o antenista, o instalador que fez a instalação, às vezes até lhe dá garantia que isso aqui é o certo. Eu vou ser bem sincero para vocês. Não tem garantia. O instalador que tá dando garantia, ele está se responsabilizando pelos atos dele. Aí é com você e ele. Quem está fazendo proposta desse tipo para não perder o cliente é os antenistas, é os vendedores. Mas eu falo para vocês aqui, produto pirata não tem garantia. Galera, para ser bem sincero, como hoje mesmo eu comprei um ventilador, a mulher queria me dar garantia, eu disse, eu não quero garantia disso aqui, porque isso realmente não tem garantia. Entendeu? Para mim não existe garantia. Garantia é quando você compra o produto, ele está na sua mão e está funcionando. Aí é a garantia que ele está aqui com você. Mas garantia não existe nem no Brasil. Imagina esses produtos do Paraguai. Então, galera, em relação ao funcionamento, é por isso que eu estou passando para vocês o histórico. Em funcionamento, em relação ao funcionamento dos Alitec, não é recomendado para vocês comprar, porque não é de agora que a gente está tendo esse problema. Do nada tem um apagão, aí sai a atualização para todo o sistema. Geralmente, para ser bem sincero com vocês, da linha AZ América ou FreeSky, eu pegaria aparelhos Android. Mas, infelizmente, esses aparelhos são caros. Certo? Aí vem a opção mediana, que é os processadores GX. Existe a Alitec, GX e Silicon. Três tipos de processadores que conseguem trabalhar com a linguagem com o servidor.
E o melhor de todos é o eSilicon, que é os aparelhos Android, tipo a Z-America 2015, 2010. 2010 é lerdo, né? Mas no funcionamento dos canais ele é bom. Entendeu, queridos? Então, esses aparelhos são os mais indicados. Porém, eu sei que vocês não estão com condições, principalmente nessa época do mês, janeiro, fevereiro e março. IPVA de carro, matrícula de filho, tudo isso eu já sei, galera, porque eu vivo. O que eu vivo aqui, eu tenho certeza que vocês vivem, tá? Todos nós temos as nossas obrigações aqui, na nossa casa, com nossos filhos, etc. Com nossos veículos e etc. Então, o único aparelho que até agora, no presente momento, está apresentando menos problema é aparelhos da linha GX. Não estou dizendo para vocês aqui que é a perfeição. Eu estou dizendo para vocês aqui que são os aparelhos que geralmente não tem muita dor de cabeça. Os Alitec do nada dá um apagão no SKS, aí fica fora. Depois passa um tempo, volta. Entendeu? Por uma atualização. Olha, deu apagão, só volta com a atualização. Se vocês verem um apagão no sistema duas antenas e você vê que o seu vizinho tem um GX, está rodando bem e o eSilicon está rodando bem, pode ter certeza que só vai voltar com a atualização. Aí vai dar trabalho para o antenista, vai dar trabalho para você, que vai ficar fora do ar. Entendeu? Se você não tiver internet, pior ainda. Entendeu? Então, vocês que estavam perguntando qual seria os melhores, eu estou dizendo para vocês aqui. O FreeSky Ethernet Rock é uma boa pegada. Eu não sei quanto é que está o preço dele, mas é um aparelho bom. Ele é Android. O Z-America 2015, boa pegada. Sistema operacional Android. Vocês não têm dor de cabeça. Eu não vejo uma pessoa reclamando desses aparelhos. Olha, cai o GX, cai o Alitec, ele continua funcionando. Trava o GX, trava o Alitec, ele continua funcionando liso. Tá rodando, se eu não me engano, 5861-63. Ah, deixa eu ajeitar um pouquinho minha coluna aqui, porque eu tô muito envergado, que eu tô fazendo um vídeo atrás do outro para ficar em fim de semana para vocês aí. Então, esse aparelho aqui, a Z-America Platinum GX Pro, é o aparelho que eu indico para vocês. E a Z-America tem um histórico tão positivo, junto com a FreeSky, que a gente vê S1005 abrindo até em HD. Entendeu? É interessante isso, né? Não, não é todos os canais, mas se eu não me engano, os canais que vocês veem aí de reality show, né? Que a gente chama, que fica lá vendo a vida dos outros. Eu não perco meu tempo, nem sei, nem testei, mas eu tenho aqui um S1005 Guerreiro. Guerreiro. Tem gente que até hoje tem um S1005 e não tem dor de cabeça. Por mais que tenha só os SDs ali, apagou todos os canais em alta definição. Entendeu? Então, assim, Leandro, se for para comprar, que eu tenho, tô com pouco dinheiro por causa dessa época, essa crise também é econômica no nosso país, o que é que eu faço? Pega essa aqui que é mais barato. Ah, Leandro, mas a Z-America tá mais caro, então tente ver se a FreeSky GX também tá barata. Ah, Leandro, mas também tá o mesmo preço, então tente ver se o GlobalSat GX, sempre procure GX, tá barata. Geralmente o GlobalSat GS120 Plus, GS120, GS120 Plus. Entendeu? Todos esses são GX. Tá certo? Tudo que tiver o nome, a Z-America, Pro, GX, etc., America Box, S305 mais Plus, é GX. Certo? Então é isso, galera. Alitec não tá valendo a pena. Beleza? Eu vou ficando por aqui, galera. Espero que tenha esclarecido a dúvida de vocês. Um forte abraço, até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.